ver como é que fica assim. Fazer do jeito que eu sempre quis. E testar. Thank you.
deixar ela lançar, né? Claro, você tem que jogar com o livro lá, antes de vir pra torre, né? Você já sabe que foi péssimo. Então, aqui, por enquanto, eu joguei o mestre, né? Joguei o mestre. Isso. Só pra dar pra ele. É, esse movimento é atípico, né? O que tem pra ele? Ah, sim, pra não fazer isso, né? Acho que enfraquece. É, enfraquece. Eu vou forçar a tocar, entendeu? Não é pra nada isso. Como assim, né? Então, assim eu não gosto de pensar, porque... Fica minha dama ali, eu vou ficar feito besta, não. Em defesa não, em defesa não pra cá. É, é. Não serve, não faço isso. Eu tiro aqui mesmo. É. Ela tem um pouquinho, tem um pouquinho, ela quer que a gente trabalhe com a técnica.